Assim diz o Senhor: maldito o homem que confia no homem. Viu, Vitor? Eu não confio em você. Mas não é bem assim. Bem-vindos ao Lar do Oscilar. Meu nome é Sinésio Ramos e você está no quadro Não é bem assim. Muitas pessoas leem só a parte A do texto bíblico e distorcem o que o profeta Jeremias diz, dando a sua própria interpretação. Já ouvi várias pessoas usarem essa primeira parte do versículo para pautar a traição, a falsidade de alguém para com elas. Enche a boca para dizer: não devemos confiar nas pessoas. Vamos ao versículo. Em Jeremias 17 e 5, lemos o seguinte: assim diz o Senhor: maldito o homem que confia no homem, faz da carne mortal o seu braço e aparta o seu coração do Senhor. Nas escrituras originais, nós temos duas palavras diferentes para a palavra homem deste versículo. Estas duas palavras são Geber e Adam no hebraico. O Geber significa guerreiro, que também é a raiz do nome Gabriel, homem forte. Já o Adam significa homem, mas no sentido de humanidade. E neste caso fica assim: maldito o Geber que confia no Adam. Ou seja, maldito o homem que confia na sua humanidade. Maldito o guerreiro que confia na sua força ou em si mesmo. Por mais inteligente e forte que nós somos, se confiarmos somente em nossa capacidade, no nosso currículo, para a Bíblia somos malditos. Por mais sapiência que possamos ter, ou inteligência e conhecimento, não podemos prever algumas situações que mudaria completamente o curso da nossa vida. Não há pessoas preparadas neste mundo para qualquer situação trágica e repentina que possa acontecer, como por exemplo, essa pandemia. Sempre seremos surpreendidos por isso. No versículo 7 do mesmo texto, temos a resposta a esta situação: bendito o homem que confia no Senhor e cuja esperança é o Senhor. Aqui temos um grande ensinamento que é: por mais forte que somos, mais conhecimento e inteligência que nós temos, precisamos entender que somos incapazes e totalmente dependentes de Deus. Isto é ser bendito. O Salmo 20 e o verso 7 diz assim: uns confiam em carros, outros em cavalos. Nós, porém, nos gloriaremos em nome do Senhor, nosso Deus. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no nosso canal e compartilhe com seus amigos. Deus vos abençoe.